tarde, mochileiros! Boa tarde! Então, viemos conhecer mais um espaço aqui da nossa cidade. Dessa vez, a filial do Sou Madruga em Contagem. E nós vamos mostrar nesse vídeo o que a gente encontrou aqui. Então, bora lá? Visitamos o Sou Madruga em Contagem. Ninguém contava com a astúcia de três empresários belo-horizontinos que montaram um bar-restaurante reproduzindo a Vila do Chaves, que há décadas faz parte da história da televisão brasileira. Mas antes, não se esqueça de deixar o seu like, se inscreva aqui no canal se ainda não for inscrito e me conta uma coisa, você já conhecia esse espaço aqui em Contagem? E me conta também o que você acha do seriado Chaves. A primeira impressão que tivemos ao andar pela Vila do Chaves foi com a riqueza de detalhes em relação ao espaço feito no seriado. Repare em todos os detalhes como foram muito pensados. Piso, e essa aqui é a casa do Seu Madruga. Olha só. A Lady ali. A casa do Seu Madruga. Com os detalhes. Joguinho de café. Repare o calendário. 1976. Isso aqui a Lady vai acabar esquecendo. Vocês anotem. Tem uma foto do proprietário. Proprietário não, né? O inquilino desse apartamento aqui. Desse cortiço. Tudo isso tá no... Mas não é nessa casa não, filha. Xícara de café na casa do mochileiro. Não é a casa do mochileiro, mas é a casa... Não, não. De quem? Sou Madruga? Café é na casa da Dona Florinda. Ah, na casa da Dona Florinda. Ah, não assistia, não tinha infância. Não. E aqui cheio de gente, olha como é que é bem parecido com o do seriado. O restaurante conta com espaço kids e com uma decoração muito aconchegante, com vários detalhes do seriado e com essa parte de vidro que você consegue vislumbrar toda a cidade industrial em Contagem. Além do detalhe da decoração, outra coisa que me chamou muita atenção foi o uniforme dos garçons, que nos serviram vestidos de Chaves, e as garçonetes de Chiquinha. A unidade que visitamos fica na Avenida Babita Camargos, 1295, no bairro Industrial, em Contagem. Fica no Shopping Avião. E funciona das 11 da manhã até as 11 da noite. Para almoço, o restaurante tem o self-service, que você vai servir por quilo. Mas também possui vários tipos de lanches. Nós experimentamos dois combos de sanduíche. O Senhor Madruga, o da casa, e o Nhonho, que ambos foram muito bem servidos. Então, se você é da região de Contagem, Betim e Belo Horizonte, vale muito a pena dar um pulinho aqui no Shopping Avião e conhecer o restaurante Sou Madruga, lembrando que ele está aberto das 11 da manhã às 11 da noite e você pode vir qualquer dia da semana, comer a sua refeição e comer um churros antes de ir embora.
E se você gostou desse vídeo, clica no gostei, se inscreve aqui no canal e não deixe de compartilhar com seus amigos pelas redes sociais. Eu vou deixar aquele card para você acompanhar as nossas aventuras mochilando por aqui. Beleza? Então, até o próximo vídeo e valeu!